Beleza, meus amigos? É Hugo da HP Eletricidade. Estamos aqui na Vibrotec, fazendo um serviço numa ponte aqui, tá? Arrebentou esses cabos aqui, ó. Aí eu acabei identificando todos os cabos. Vou fazer uma troca nesses vermelhos aqui que o cara ligou direto, né? Escolhi uns cabos aqui, ó, e já identifiquei os cabos, liguei tudo aqui, ó, subida, descida, esquerda, direita. E o botão de emergência também. Certo, meus amigos? Já consertei mais uma pontezinha. Agora eu vou só montar, né? Colocar no lugar de novo, né? Eu tive que tirar tudo e vou fazer uma nova reforminha aqui. Depois eu volto para mostrar para vocês como é que ficou. Falou, gente! Abraço!